tudo bem com vocês? Hoje eu vou falar sobre o lançamento da Eudora. Eu espero muito que vocês gostem. Maravilhosas! Vou falar aqui com vocês da nova base Skin Sculpt. Gente, desculpa, eu não consigo pronunciar essa palavra direito, tá? E também do corretivo líquido da mesma linha. Antes de mais nada, já deixa o seu like, que isso vai para o meu trabalho, não te custa nada. E se inscreve no canal para não perder nem mais um vídeo novo que sair. Comprei pra mim, gente, o tom mais claro de base que tinha, que é a cor 00. E comprei dois corretivos. Comprei a cor 03, que é pra gente usar como corretivo, né? Que era o tom mais claro dos corretivos. E comprei a cor 85, pra gente testar como um contorninho aí também. A base vem nessa caixinha preta clássica da Dona Eudora, né, gente? Nada demais. E também a bisnaguinha é aquela clássica, né? Você bate o olho e já sabe que é produto da Dona Eudora, que tem a tampinha um pouquinho dourada. Bom, gente, vamos passar aqui a base, né? Lembrando aí que meu subtom de pele é neutro, tá? Mas eu comprei pra mim o tom aqui 00. Apesar dela ser uma base líquida, gente, eu sinto que ela tem uma textura um tiquinho mais densa, tá? Ela parece uma pegada até mais mussificada. Tá vendo que eu coloquei aqui, criou até uma ondinha, tá? Então eu sempre sinto ela um pouquinho mais grossa, digamos assim, essa base aqui, certo? Então a gente vai começar aplicando aqui do centro. Ó, gente, a textura dela, tá? Tô usando um pincelzinho Kabuki, esse aqui é da Dona Eudora mesmo, tá, gente? Ó, gente, passei aqui com o pincel, tá? Só pra gente ter um acabamentinho um pouco melhor, eu vou usar uma esponjinha úmida, essa aqui é até a da Nina, tá? Bom, gente, passei a base deste lado aqui, exatamente como dá pra ver. Pra vocês verem aí, a cor deu até aqui ok, tá? Mas, ó, pra vocês verem a questão de cobertura, tem uma cobertura média, tá? Ó. Ó, gente. Vou passar desse lado aqui agora. Ó, gente, passei aqui no meu rosto todo agora, tá? Ó, a base tem acabamento semi-mate, tá, gente? Ó. Fica com bom acabamento na pele. Esqueci de falar outras características da minha pele, né? Até pra me contar como foi a minha experiência. A minha pele, ela é oleosa, tá? Principalmente nesta região aqui, mas como um todo, ela é oleosa, não é mista. Ela também tem os poros abertos nesta região e eu tenho algumas acnes, né? Às vezes eu tô com algumas mais, às vezes algumas menos, né? Aqui eu tô com uma aqui, acho que é uma aqui no cantinho, tá? Mas sempre tem, né, minha gente? E bom, gente, segundo a marca, ela é uma base que pode ser usada para todos os tipos de pele, tá? A base tem um acabamento semi-mate, como eu falei, tem uma textura um pouquinho mais mussificada, um pouco mais densa, mais grosseira, digamos assim, né? Que é grosseira, né? Que ela não é muito fluida, não é leve, a textura dela é mais grossinha, mais densa, tá? E aí, eles colocam que dá pra você construir camadas da base pra você ter uma cobertura de média a alta. Porém, por conta da textura dela, gente, eu não acho que o acabamento muito legal, tá? Fica com aspecto, a base tem uma textura mais grossa e não é legal a gente criar camadas com esses produtos, né? Não fica com um aspecto muito legal, principalmente na pele. Quer dizer que às vezes as pessoas acham que quanto mais produto aplicar, mais vai resolver e às vezes dá o efeito contrário, tá, gente? Então, assim, não ficou com... Não acho que essa base dá pra construir camadas, tá? Não acho ela uma base boa pra isso. Bom, segunda marca, gente, essa base, ela não marca poros, nem linhas de expressão, não craquela e possui média cobertura com toque aveludado. Toque aveludado tem sim, não marcou os poros, não acumulou nas minhas linhas de expressão, também não craquelou ao longo do dia. Segunda marca, tem textura leve e confortável, na pele eu não senti nenhum tipo de incômodo, mas a textura dele em si, na hora que a gente vai aplicar, um pouquinho mais densa. Ele promete, gente, 24 horas de hidratação prolongada, minha pele já estava hidratada, mas eu senti que manteve a pele hidratada, bonitinho. Ele também promete aí 12 horas de duração com resistência ao suor. Eu vou fazer aqui teste com vocês, gente, de transferência, pra gente ver, vou passar onde eu passei primeiro, ó. A base, gente, transfere, tá vendo aqui que ela dá uma leve transferida? Em questão do suor, eu
Gente, eu não aconselho você fazer exercícios maquiada, tá? Mas eu fiz para poder testar a base. E quando eu vou fazer meus exercícios, gente, eu suo muito a ponta do meu nariz, a região aqui do colo, meu pescoço, enfim, soa muito, tá? E aí, quando eu fui ver, a base aqui, nessa região toda da ponta do meu nariz tinha arrancado, tá, gente? Ela foi embora, foi com Deus. Então, ela não é resistente ao suor, pelo menos comigo ela não funcionou, tá? Pra quantidade de suor, enfim, que eu acabei produzindo, ele não aguentou na ponta aqui. O resto da minha pele tava, segurou, mas a pontinha do meu nariz, gente, não segurou, tá? Vou fazer teste aqui da água com vocês também. Gente, eu tenho que comprar aqueles sprayzinhos, né? Eu sei, toda vez que eu vou testar eu lembro e depois eu esqueço. Mas olha aí, gente, ó. Dá pra ver que ele dá uma arrancada já aqui, né? Ó, gente, secou e deu pra ver que deu uma arrancada assim, tá? Então, assim, contra a água, sai. Contra o suor, pelo menos o meu suor, ele arrancou, né? Não no rosto inteiro, no restante do rosto ficou. Eu sou um pouco na testa também, mas na testa ainda tava. Mas na pontinha do meu nariz não segurou, tá? E essa base, gente, ela também tem FPS 15, UVA++. E também tem proteção contra a luz azul. Ela também não estourou no flash, né? Eu tirei foto, ela tem acabamento semi-mate, ela manteve aquele glow em pontos específicos da minha pele, que já tem esse glow, né? Mas não chegou a estourar. E bom, gente, além disso, essa base tem todo um tratamento, né? Ela é uma base que ela tem um complexo de bioestimuladores de colágeno, ácido hialurônico e orquídea calante, que eu não sei se estou pronunciando certo, gente. Que são ativos que estimulam a produção de colágeno e elastina da pele, tá? Então, ele está prometendo aqui, ó, que com 15 dias de uso, reduz rugas e linhas finas, promove uma pele mais firme e contornada em 30 dias, tá? Então, com uso contínuo, essa base vai dando benefício aí na pele, tá certo? Mas assim, instantaneamente, realmente eu não senti nada, tá? Só que realmente manteve minha pele hidratada. Bom, gente, temos os corretivos que também vem na caixinha preta, bem clássica da Dona Eudora. Mas eles em si são bem bonitos, né? Lembra tipo umas canetas douradas. Tem um vazado que dá pra gente saber a cor, que é mais fácil de pegar. Como o produto é cushion, gente, o aplicador é essa esponjinha bem felpudinha. E pra poder sair produto nele, na parte de baixo a gente tem que ir girando bem devagar até começar a sair produtinho e embebedar a nossa esponjinha em si. E bom, gente, vamos falar aí dos corretivos, né? Esse corretivo aqui tá falando, segundo a dona Eudora, que dá pra usar como um corretivo, obviamente. Tá falando que dá pra usar como base. Mas, gente, se você for comprar esse produto aqui, tá? Que ele é pouquinha quantidade, 4 ml, pra usar como base, não vai durar nada, tá? Então, assim, gente, como base, eu acho que não, né? E também fala que dá pra gente testar como um contorninho. Bom, gente, a gente vai aplicar aqui o corretivo, né? Eu já usei pra testar, tá sujinho. Essa parte, primeira vez que a gente vai girando aqui embaixo pra poder sair produto na esponja, né? Embebedar a esponja, demora muito. E você não pode girar rápido, você tem que ficar girando devagar, tá? Então, a primeira vez que você vai usar, demora muito sair produto dele, tá bem? Vou aplicar aqui com vocês pra gente ver a questão aqui da olheira, né? Eu tô com muita olheira, pra variar, né? Aqui com insônia. Então, ó, eu não girei nem nada, tá? Aqui é das outras duas vezes que eu usei. E aí, gente, ó, ele já vem soltando aqui com a esponjinha, tá? Acabamento com a esponja, tá, gente? Gente, aqui pra gente ter um comparativo visual, né, do corretivo, aqui tá com o produto aqui, tá sem nada, tá certo? E aí pra gente poder visualizar aqui direitinho, pra vocês verem, ó. Aqui, gente, esse corretivo, ele tem uma textura bem leve, tá? Então, assim, eles colocam que tem uma cobertura de média, alta cobertura, até dá, se você quiser, aplicar um pouquinho mais, se você quiser uma alta cobertura, porque em geral ele tem uma média cobertura, né? Ele cobre. Não tem aquela cara de tô super maquiada, mas ele cobre aí as imperfeições, tá? Mas eu gostei muito, gente, da cobertura desse corretivo, ó. Tá vendo aqui, gente? Também ele não acumulou nas linhas de expressão nem nada. Só vou mostrar aqui pra vocês, ó, em questão de transferência, ó.
Pra vocês verem que ele transfere, tá? Ó. Bom, gente, além aí da gente usar como um corretivo, né? A gente pode usar pra fazer um contorninho. Então, eu vou fazer um contorninho aqui em mim. Lembrando, gente, que cada formato de rosto e suas características tem o seu contorno aí, né, pra você. Então, esse aqui é o que eu vou fazer pra mim, tá, gente? Que funciona melhor aqui pro meu caso, tá? Que eu gosto de fazer. Então, ó, eu vou usar o tonzinho mais claro pra gente fazer um corretivo, tá? Um contorno, né, digo. Então, eu vou passar aqui na área... Aqui eu já tô com base, tá, gente? Esse tom de corretivo, que é o 3, ele não é tão mais claro do que o tom 00 dessa base, tá? Então não vai ficar muito destacado esse contorno aqui mais claro, tá? Porque a gente costuma fazer isso com um corretivo mais um pouquinho mais claro, né, gente? E aí agora, ó, vou usar a esponjinha... Ó, gente, passei ele aqui, né, essa parte, que era pra gente usar a parte pra iluminar, no caso, do contorno. Mas o tom, gente, não ficou muito diferente da base, né? Então, acho que ele melhorou mais a cobertura nessa região. E a gente usar o corretivo por cima desta base não pesou, porque o corretivo tem uma textura bem leve. Vou usar agora, gente, esse tom aqui, que é a cor 85, que eu comprei pra fazer o contorninho em mim, tá? E eu vou passar ele aqui, gente, ó. A gente pode fazer em bolinhas ou você pode fazer retinho. E aí, gente, eu aconselho muito, assim que você passar, já vem esfumando. Porque esse produto é ruim de esfumar, tá? Ó, gente, fiz aqui aquele contorninho, né? Só marquei aqui, né, embaixo da maçã. Do rosto, tá? Tenta passar menos produto, gente. Aqui eu passei menos, funcionou melhor, tá? E passei aqui só ao redor da minha testa, porque eu tenho uma testa gigante, tá? Então eu fiz aqui o básico, né? A gente não fez nariz nem nada, só pra vocês verem aí, tá? E o corretivo escuro, assim como o claro, ele também transfere. Vou mostrar aqui pra vocês, tá? Ó, gente, aqui, ó. Transfere, tá? E bom, gente, esse corretivo aqui também, ele não estoura no flash, tá? Eu fiz lá o teste, dei a fotinha e ele não estourou. Eles colocam aqui, né, gente, que a gente tem este aplicador Inclusion. Eu adoro produtos assim, Inclusion em esponjinha. Dá pra gente ter uma facilidade na hora de aplicar, né? Eles também colocam que dá pra você construir camadas. De fato, dá, porque esse produto tem uma textura muito leve. Ele tem uma cobertura média alta, mas eu gostei muito da cobertura média dele. Já cobriu super bem as imperfeições. Tem textura hidratante com acabamento natural. Tem ação antioxidante e antipoluição. E ele promete também, gente, 12 horas de duração com resistência ao suor. Gente, eu testei o corretivo também em relação ao suor, né, não só a base. E o corretivo aonde eu passei se comportou super bem, ficou lá bonitinho, inclusive a parte do contorno também, tá? Mas se a gente jogar água, gente, o corretivo desmancha tanto quanto a base, tá? Gente, ó, joguei água aqui, tá? Onde a gente tem o contorninho, tem o corretivo aqui nesse canto. Mas, gente, olha o acabamento na pele que fica bonito, né? Gostei muito de usar essa base junto com o corretivo, achei que ficou bem bonito. Ó, gente, dá pra ver aqui que dá uma arrancadinha no produto, tá? Ó. Vem? Então, contra a água ele não aguenta não, tá? Bom, gente, vamos falar aqui o preço com vocês, mas no geral eu gostei desses produtos, tá? Eu acho que a pele ficou bonita, ficou com o acabamento bonito da base, que a gente usou o contorninho, né, do corretivo. Eu achei que ficou bem bonita a pele, gente, tá? Aqui a gente só tem isso, base e os corretivos, achei que ficou bem bonito. Esses produtinhos aqui, gente, o corretivo é uma edição limitada, a base não é, tá? Temos pouquíssimas cores de base, só 12, muito pouco, né, gente? 12 cores só, é pouquíssimo. E de corretivo, só tem 8, gente, tá? Eu achei muito pouca cor aqui pra esse negócio. Mas, no geral, eu gostei do produto, gente, tá? Mas, assim, pouquíssimas cores mesmo. Esta base aqui, gente, ela vem com 30ml no dia que eu tô gravando esse vídeo, tá custando R$ 74,99.
Gostei dela, tá? Acho que ela vai ter uma boa durabilidade. E esse corretivo, gente, eu não sei se vai ter uma boa durabilidade. Tá tudo sujinho já, né? Eu achei ele bem chique a embalagem, mas já tá tudo sujo, coitado. Vem com 4 ml cada um. É uma edição limitada. No dia que eu tô gravando esse vídeo, tá custando R$ 69,99. Esse produto aqui, gente, é quase o valor da base, tá? Então, assim, é melhor você comprar a base em si, né? Ou outras bases que tem no mercado do que comprar esse produto pra usar como base. Eu achei que não fez muito sentido nesse quesito. Bom, gente, você deixa aqui nos comentários o que que você achou desse produtinho assistindo o vídeo. Se você já testou, também compartilha aí a sua experiência. Bom, gente, muito obrigada. Um beijo, veja aqui outros vídeos do canal e até a próxima.